tik den akşamlar böyle salak salak salak. Beni karıştan senaryo. Padrão 5. Parece que era mais dinheiro. Não. Não, mas aqui nós estamos com. Porra, é aquele ali, ó. Aquele ali que vai lutar com tudo. De azul que vai lutar com tudo. De azul, ó. Thank you.
Quero ver a tua luta aí.